só lá dentro, tá quente. Aham, passado. Nesse botãozinho aqui, aí ele volta e já tá, entendeu? Entendeu? É assim que funciona. O casal quarentão aqui, ó. Academia tá lotada? Não deu pra agendar horário? O que a gente faz? Só a pessoa tá super escutando o que eu tô falando, entendeu? Então, a academia tá lotada por causa desse horário aqui reduzido. Aí nossa apertada, nossa vida. Nosso horário reduzido, né? A gente não tem como na academia treinar, a gente treina onde? Em casa, a gente treina em casa, fica sempre fora, entendeu? Entendeu, né? Calma, eu mudei o Adão, despertando. Tá parecendo um imperador romano? Olha, você não me diga. Ai, delícia. Não, pra mim é um imperador romano dos 300. Vamos treinar? Então vamos voltar a treinar agora. Vou pausar de novo, vou te ensinar, tô ensinando aqui como é que pausa. Aí você aperta aqui.